Salve galera, aqui é o Brother de novo e hoje estamos aqui para falar de Yu-Gi-Oh! Duel Links. Para ser mais específico, vamos falar de um deckzinho de AG, mecanismo antigo, que chegou cartas novas para eles na box de trás. Eu acabei perdendo o time e não consegui trazer essa versão de deck quando ela chegou. Mas, antes tarde do que nunca, né? Bora lá, vamos dar uma olhadinha nessa versão que eu trouxe aqui e que até que me deu algumas boas vitórias, beleza? Não é aquela versão nada demais tal, mas é uma versão for fun aqui para você poder brincar e tal, se divertir ali na ranqueada. Mas é uma versão bem legal pra você jogar, beleza? Então você foi lá, pegou as cartas novas de mecanismo antigo, já desbloqueou a skill. Bora lá então, vamos ver uma versão da hora aqui pra você poder jogar e bater nos meta na ranqueada, beleza? Mas antes da gente ir pra lá, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra ficar ligado nos próximos aí. Me segue nas outras redes sociais, me segue lá na Twitch, que eu tô sempre fazendo transmissão de torneio lá, beleza? Então, cola lá que dá bom. Valeu, brigadão, vamos lá então. Bom, galera, essa é a versão que eu montei, tá? Então, vocês vão reparar que nessa versão aqui tá muito diferente das versões que roda mecanismo antigo mais comum de se ver, né? Primeiro, o primeiro vídeo daqui do canal, cara, se, por incrível que pareça, é um vídeo de mecanismo antigo e eu peguei COG com ele lá no ano passado. E daí eu tô usando uma versão ali com dispositivos e tal, mas essa aqui tá bem diferente, tá bom? Mas beleza, pra quem quiser ver, eu vou deixar um card aqui, meus vídeos tá bem ruimzinho, mas eu vou deixar aqui no card pra vocês poderem dar uma olhada. Vou dar uma olhada aqui então, nessa build, e o que que acontece? Vocês vão perceber que tem muito monstro grande aqui. Eu tô usando esse monte de monstro grande. Primeiro, exigência da skill. Eu tenho que ter pelo menos 12 monstros no mecanismo antigo pra me conseguir ativar essa skill nova e tal. E eu não posso colocar o reator ele foge da skill e a skill não ativa, tá? Então tem que ser esses caras aqui. Então o que que eu tô fazendo? Tô rodando aqui 3 golems do mecanismo antigo, o murro definitivo, tá? Esse cara aqui, o efeito dele é que quando ele batalha e destruir um monstro do oponente, eu posso descartar um outro monstro do mecanismo antigo e posso atacar de novo, tá? Então basicamente ele dá 2 ataques perfurantes. Esse cara aqui, o golem do mecanismo antigo, ele também dá ataque perfurante. O efeito dele é que quando ele entra na fase de batalha, meu oponente não consegue ativar nenhuma carta de magia ou armadilha, tá? Então ele bate tranquilão, além de dar o perfurante também. Esse cara aqui é o cão de caça do mecanismo antigo, foi ele que chegou junto com a skill e tal. Então, o efeito desse cara aqui é que ele meio que é uma polimerização. Eu posso tributar ele e mais uma carta da minha mão ali, tal, outro que esteja no campo também junto com ele. E daí eu posso conseguir invocar um monstro de fusão do meu extra deck, tá? E quando ele é invocado por normal, ele dá um burnzinho ali de 300 no meu oponente. Às vezes isso é pouco, mas às vezes pode ajudar, tá? E tô rodando 3 Wyvern do mecanismo antigo aqui, que esse aqui é um buscador. Quando eu dou normal o summon dele, eu consigo buscar uma carta do mecanismo antigo, qualquer carta do mecanismo antigo do deck pra mão. Então é interessante, às vezes busca a carta que tá te faltando ali. E quando ele ataca também, meu oponente não consegue ativar monstros de efeito, né? Então, eu não tomo Kitiroid, não tomo Kuribol, então ele bate meio que tranquilo também. Tô rodando 2 fortalezas do mecanismo antigo, que essa carta é interessante porque quando eu ativo ela, monstros mecanismo antigo que foram invocados nesse turno não pode tomar alvo. Então eu consigo invocar meus bichos e bater tranquilo ali, às vezes liquidar o jogo por causa dessa carta, que ela não toma alvo, né? Então é bem mais fácil. E daí eu tô rodando 2 delas e quando uma é destruída eu consigo ressuscitar ou invocar um monstro mecanismo antigo, seja do cemitério ou da mão, pro campo. Então dá pra descer os grandão aqui e vai dificultando a vida do oponente. Tô rodando 2 books aqui pra dar uma atrasada nas play do oponente e tô rodando 2 canadias, porque a canadia, quando eu ativo ela e eu já tenho uma no cemitério, a que tá no cemitério pede para entrar em campo. E essa que entra em campo às vezes pode servir de tributo para algum outro golem que esteja aqui na minha mão para me facilitar a minha invocação. Então é interessante por causa disso. E tô usando 2 correntes da concentração aqui, que é para fortalecer o OTK. Já que esses bichos batem, igual por exemplo o murro definitivo ali, ele bate 2 vezes e ataque perfurante, às vezes com a corrente da concentração eu consigo dar 2 porradão ali e finalizar o jogo. Então a corrente da concentração tá aqui pra isso. No extra deck aqui tá. Eu coloquei 2 bichos aqui, rank 8, o Heliópolis e o Zumisten, que às vezes, como eu vou ter muitas cartas nível 8 aqui, às vezes dá pra fazer ele e às vezes ele pode te ajudar. Tem 2 nível 4, 2 rank 4 aqui na verdade, tem um Dueler e uma Aranha. O Dueler por Burn Abyss está no meta, então às vezes fazer um Dueler pode ser interessante. E a Aranha também, que bane uma carta, às vezes facilita a finalização ali.
E vamos dar uma olhada nas fusões aqui. Eu coloquei esse cara aqui porque nessa versão dá pra invocar ele, que é o Golem Mecanismo Antigo Definitivo. Ele tem 4.400 de ataque, ele bate da perfurante. Esse cara é brabo e quando ele morre ele coloca um muro definitivo ali, um Golem do Mecanismo Antigo no campo. Então ele pula também. Então é interessante, às vezes pode ser interessante ter ele no campo. E esse cara aqui que é basicamente o que chegou, que deu essa, que fez essa versão rodar, né? Que é o Vortex do Mecanismo Antigo. Bom, o efeito dele é o seguinte, ele não é afetado por nada que o meu oponente ative, seja magia, armadilha ou efeito de monstro. Ele só sai do campo na base da pancada e quando ele sai na base da pancada ele ainda invoca um outro mecanismo antigo do deck pro campo. Então ele também flutua e dificulta muito a vida do oponente. E ele ainda tem um efeitozinho aqui que ele dá um burnzinho, uma vez por turno ele dá um burnzinho de 500 no meu oponente. Às vezes pode ir ajudando também. Então é interessante por causa disso, esse cara é muito bom e quando o combo dele encaixa já fica bem mais complicado pro oponente passar. A skill que a gente tá usando aqui é a skill nova, que é a Batalhar do Mecanismo Antigo. Ela tem uma exigência muito braba, que ela te pede que você tenha 12 monstros do Mecanismo Antigo de nível 8 ou menos, tá? Então, e o que que ela faz? Ela facilita a invocação dos bichos grandes, tá? Eu ativo ela e eu consigo descer o Golem ou o Muro Definitivo aqui da mão sem oferecer tributo. Então, isso é interessante. E eu também, ela tem um segundo efeito, que se eu controlar um Golem ali no campo, eu consigo ativar ela e trazer uma polimerização de fora do deck pro campo. Só que aí eu preciso ativar essa polimerização, senão depois, no final do turno, a polimerização vai pra dentro do deck. Mas esses efeitos são interessantes, tá? Mas facilitar a invocação desses dois caras aqui que é a melhor parte. Então esse é o deck, essa é a versão que eu montei e consegui algumas vitórias legais aqui. Bora lá, vamos dar uma olhada então nos replays que eu separei. Então é isso aí, bora lá pro primeiro replay. E aqui a gente pegou uma Mai Valentine, então provavelmente era uma arpia, né? Então já fica meio que ali. E a gente começou em segundo, então ela vai começar combando, fazendo todo aquele campo God de arpia. Muito forte o campo de arpia. E a gente abriu com uma mão até mais ou menos, a vantagem é que a gente abriu com essa magia aqui, e essa magia é muito boa, porque como eu disse, meus monstros não tomam dano, né? Como eu disse, meus monstros não tomam alvo, né, na verdade, então fica mais fácil de jogar. Beleza, ele tá combando ali, ativou a média, trouxe a perfume, já vai fazer a retalhadora aqui, né, trouxe a retalhadora pro campo, e já vai dar o descanso ali pra reciclar cartas e comprar duas, montando aquele campo God de RP que todo mundo já viu um milhão de vezes. Bom, eu pensei que esse cara puder, aqui eu conseguiria fazer tranquilamente a fusão lá de 4.400 e dar um OTK, tentar dar OTK. Mas eu falei assim, vai que esse cara não conhece o deck, vai que esse cara, sei lá, não faz a misplay que eu tava imaginando que ele ia fazer, mas acabou que ele fez, vocês vão ver aqui. Ó, ele ativa aqui o efeito do Espelho Aprisionador de Sombras e ativa o efeito da Arpia. Só que como eu ativei a magia, ele não pode dar alvo no meu bicho, ele tem que devolver a própria Arpia. Então se eu tivesse feito a fusão, eu teria dado o TK. Mas fazer o quê, né? Eu imaginei que ele não fosse fazer essa misplay. Mas beleza, aqui ele consegue voltar pro jogo ainda, o cara é brabo, ele ficou só com 1000 de vida. Mas ele ativa aqui, ele tava com o perfume na mão, comprou o Egotista. E agora ele vai dar Egotista, vai trazer a outra, vai trazer a Lady 1 na verdade, vai conseguir fazer a retalhadora de novo. E agora que ele já consegue me finalizar, invocou o terreno de caça, daí ele vai invocar a retalhadora, destruindo a minha magia pra poder devolver o meu Golem. O cara jogou bem até, jogou bem certinho aqui, não vai teoricamente, e acho que ele achou que, não sei se ele achou que ele ia conseguir finalizar, mas... A minha magia quando cai no cemitério, que ela é destruída, ela invoca um bicho de novo, né? Então, eu tava tranquilo. Eu invoquei o Ivne pelo efeito da magia, e daí o Ivne cai no cemitério, ele vai comprar uma carta. E eu comprei a outra magia, pra eu poder ativar ela de novo, descer o Golem e bater tranquilo. Daí ele ativa aqui um sinal histérico, beleza? E como ele já ativou o efeito da Arpia, eu falei, então eu não vou morrer, tô tranquilo. Ele ativa o sinal histérico agora, vai trazer outra Lady 1 e vai forçar, né? Vai me dar um porradão ali e tal. Bom, trouxe a Lady 1, ele vai ter que destruir uma carta dele agora, ele vai destruir o próprio campo, então tá bem tranquilo. Bom, e ele não tinha mais nada na mão pra setar, então tá suave aqui. Na verdade ele setou aqui uma carta na mão, não sei se ficou o espanador de penas, mas ele bate aqui e me dá um dano aqui de 2.900, né? Então eu falei, cara... mas não tinha muito o que fazer. Eu ativo a magia de novo, uma coisa que ele podia ter feito era devolvido essa carta pra ele não perder. Mas fazer o quê? Ah, eu tinha só o Golem, eu não tinha o Murro, então eu não ia conseguir finalizar. Então agora eu ataco, ele não pode ativar nada na etapa de dano.
E daí eu finalizo ele finalmente aqui. E esse cara acabou perdendo. Bora lá pro segundo replay. Pegamos um Kaito Tend aqui, cara. E esse deck foi, esse duelo foi até bem interessante. Não foi muito ruim, não. Foi até legal. Bom, o cara tava com 3 vitórias seguidas. E a minha mão aqui abriu boa, tá? Não vou falar que ela abriu ruim, mas ela abriu até bem, bem legal. O que que eu faço aqui? Eu começo descendo esse cara, né? Porque o cão de caça aqui, ele dá um burnzinho ali. E aí eu consigo colocar o cara que flutua no campo. Eu descarto o Ivan ali pra colocar o Wharton. E beleza, ele tá aqui. É, eu preferi não setar aqui o... Ainda ativo aqui, na verdade, o Wharton. Dou um burnzinho de mais 500 aqui. E preferi não setar o book, porque ele roda muita carta de tirar back row. Então com certeza eu vou perder esse book. Então eu preferi ficar com ele na mão. Beleza, ele começa com o bano aqui, tá beleza. Não vai fazer muita coisa. Ele vai ter que tirar meu bicho aqui na base da pancada, porque meu bicho não sofre efeito de nada. Então ele não vai conseguir destruir, não vai conseguir banir, não vai conseguir fazer nada. Ele vai ter que tirar na pancada. E daí ele faz a invocação do número 90 e vai só pra bater mesmo, porque é o que dá pra ele fazer, né? Beleza, ele bate aqui com o número 90, ele cai no cemitério. Aqui eu não sei se ele não quis ativar o efeito ou se não podia, mas ele não negou nenhum dos dois efeitos, tanto da fusão quanto do Ivory. E o Ivory busca o outro golem aqui, aí agora eu busco o murro definitivo, porque como ele não setou nada, eu falei, tô tranquilo, vou descer o murro definitivo e bater duas vezes. Aqui eu ainda faço, ó, invoco o murro definitivo aqui. Ele dá o efeito de comprar carta e ele busca lá a Galáxia Zero e tal. Mas foi isso. Aqui eu ainda consigo seto o book, né? E bato uma vez, ativo o efeito do murro definitivo, que ele pede pra descartar uma carta pra bater de novo. E daí, no último ataque, eu finalizo. Então esse cara jogou aqui, mas ele, infelizmente, ele não conseguiu fazer nada contra o meu deck. Ele jogou bem, jogou certinho, mas fazer o que, né? Então é isso, galera. Esse é o deck de mecanismo antigo, essa versão bem diferente, um pouquinho diferente da maioria que eu vi por aí. Mas não tem como fugir muito, já que a skill te dá uma limitada grande. Dá pra rodar até uma versão agressiva, usando lá o reator e tal. Usando aquela outra skill do Crawler, né? Então, talvez dá pra montar uma versão daquela e tal. Mas eu queria montar uma versão jogando com a fusão e com essa skill nova. Então essa aqui foi a versão que eu montei, beleza? Então é isso, valeu, obrigadão a todo mundo que assistiu aqui, até aqui. Tamo junto, até a próxima e fui!